葡萄牙3933小行星，于1986年发现的天文学家 Richard Martin West， 它周长为4.85亿公里，可能撞到地球的表面。至少这个是我们的愿望，全速撞击，与地球撞过玉石俱焚，可以通过彻底的毁灭，我们认为来改变生活。过客将会具有特殊的意义，永远会，但我们相信我们的性格会，我们的个性总会忘记或者那些本应铭记于心的事。不如我们不再理这颗3933小行星，任由它独自在太空之旅掠过地球。有科学家说3933号小行星可能会同地球相撞，但是政府官员到目前都没有发出警报的理由。而澳门文学节招文不老在今日就会开幕，韩文和中文作家都应邀参加今届的文学节，其中的中文作家包括苏童和胡晴芳。而文学节的第一日还会播放葡萄牙导演 Miguel González Mendes 新推出的电影，而参加文学节的巴西作家包括 Tatiana Salon Levy 和 João Paulo Cuenca。 Durante o século XX, os escritores foram muito em busca dessa voz distintiva, né? De ter uma voz, criar essa voz. O conceito de autoralidade diferente do meu. O que eu busco, o que eu tenho buscado é o contrário.É destruir essa voz, é a destruição, é a desaparição. E quem sabe quando você publicar 10, 20 livros, já alguém vai olhar e falar, ah, isso aqui é o cara. Ou seja, acho legal ler o Jorge Amado, mas é legal também ler outras coisas, porque... Não, mas tem uma literatura urbana, também. É importante também, mas tem uma literatura urbana brasileira. Tipo, Capitães de Areia, que é um livro dele, foi muito importante para mim ali quando eu tinha 13 anos. Sim. Para você, sim. Não? Não. Macau é um pequeno e simbólico apêndice de terra, onde tudo está na sua cara. Assim que abandono os corredores de mármore do Hotel Cassino, onde o chinês me saúda com bonsoir, encontro sobrados e igrejinhas coloniais com lanternas vermelhas, pedras portuguesas no chão, e ao fim da rua cortada por becos esfumaçados e pensões obscuras, as torres dos cassinos gigantescos, flutuando como espaçonaves. Eu imagino que você saiba um pouco de Macau, do Camões em Macau, do Camilo Peçanha em Macau, da arquitetura portuguesa em Macau, das casas de ópio em Macau e dos cassinos em Macau. Um quarteirão de Macau resume séculos de colonialismo e uns poucos e selvagens anos de globalização, em arranha-céus de neão emparelhados com sobrados portugueses e ruelas medievais. E ainda tem a China e o dinheiro da China no topo, só para o panorama ficar completo. Se eu tivesse que resumir o planeta Terra para um marciano, eu falaria de Macau. Macau não é só uma aula de história, mas uma aula sobre o contemporâneo e sobre o simulacro. Até que ponto uma igreja em estilo colonial português na Ásia, como a Igreja da Sé, é mais autêntica do que qualquer um desses monumentos ao kit? Macau me faz essa pergunta o tempo inteiro. O que faz da cópia coisa orgânica, autêntica e real? Caminhar pela ex-colônia portuguesa na China de hoje é uma experiência desconcertante e simbólica. Cada esquina diz muito sobre a Europa e a China deste século em perpétua inauguração, sobre a passagem do tempo e, claro, sobre Portugal, essa senhora austera que nos olha de cima, ainda que estejamos no topo da escada. É muito difícil ser um cineasta, ser um realizador em Portugal. Bom, é muito difícil ser muitas coisas em Portugal. Às vezes os momentos de crise são bons para as pessoas se reestruturarem, mas infelizmente o que está neste momento a passar em Portugal não é isso, quer dizer, a situação é mesmo muito complicada lá. Quem nos governa não está a governar, está pura e simplesmente a liquidar um país e enterrá-lo para qualquer futuro. Então o que é que te leva a escolher essa vida? Bom, ser estúpido, mas basicamente fazer aquilo que gosto, não é? Sei lá, esta é a única oportunidade que tu tens, esta é a única vida que tu tens, portanto tu ou tentas ser feliz e lutar por aquilo em que acreditas, ou não. Simulacro. A realidade e a ficção como uma coisa só. Macau é isso. As pessoas andam de gôndola numa Veneza reconstruída, batem palmas, sorriem,
O mundo se tornou a cópia do mundo. Ainda não sei como, mas esse lugar precisa entrar no romance. Por mais clichê que isso seja, às vezes penso que tudo está perdido. Espero não me tornar uma velha chata. E se eu escrevesse sobre um português que esteve aqui em 1999, se apaixonou e agora volta? Um homem que volta para esquecer ou para lembrar, o que é a mesma coisa. O personagem está fugindo. Isso é importante.米奇高沙华文帝士永远不会找到他想要的平安，他怀疑所有的事同人，他甚至怀疑自己。大地安娜沙朗利维怀住希望去澳门，他觉得遥远的东方会为他带来救赎。他以为他可以过路重新来过。祖安保罗君家有个计划。 只有我一个人知道，米奇高沙华文帝士亦唔知道，大地安娜沙朗利维亦同样唔知道。当时机成熟，佢哋就会知道。